Eu não sei aí onde vocês moram, mas aqui, minha filha, em São Paulo, tá um frio tão grande que eu não consigo nem levantar da cama. Nem eu, nem o Slink. E eu vou aproveitar esse tempinho para fazer uma coisa que eu amo. Pois é, desenhar. E hoje eu vou desenhar ela mesma, a Magali. Já fiz o esboço, agora eu vou pegar minha canetinha permanente e vou pintar, gente. Aí tem que ter muito cuidado para não errar, porque senão já era. E agora vamos pintar. Galera, ignora minha voz que eu tô um pouco resfriada. Ó, e quem comentar mais emojis de melancia, eu vou estar respondendo. Então bora, mulher, comenta, comenta, comenta. A parte mais difícil que eu achei de desenhar a Magali foi os braços, mas no final tudo dá certo. Pintei o corpo dela com lápis mesmo e agora fiquem com o resultado. Não esquece de comentar os emojis de melancia, hein?